Gente, quando eu iniciei aqui, você sabe, né? De tacar fogo, irmão. Tacar fogo, pai. Dá um corte aqui que chegou um vagabundo chamado Adson. Calma aí. Socorro, meu Deus do céu. Gente, vou mostrar aqui eu que eu vou tacar fogo hoje. Ninguém sabe, só eu. Fogueiraça. Tacar fogo nela, daqui a pouco eu vou tacar. Vocês esperam, viu? Deixa eu limpar um pouco o papel higiênico, senão não vai pegar fogo. Limpei. Tem no ar. Espera um pouquinho, gente. Quando for a hora, eu volto aqui pra vocês, beleza? Vou dar um corte aqui. Povo, voltei, agora eu vou acender. Bora lá. Kuzinika isaudeyo kumaya kumaya inudurara oko yugozinika isaudeyo kumaya kumaya inudurara. Gente, quando o fogo aumentar que eu volto, que eu acho que ele não vai acender, tá? Tchau. Voltei, minha galera. E pelo jeito ele vai acender? Não, eu vou ter que pegar mais papel, tá? Eu volto aqui quando eu pegar mais papel. Minha galerinha, eu voltei aqui pra casa do caralho. Vamos tacar fogo no caralho. Vou deixar gravando aqui pra vocês ver certinho. Aí, ó, gente. Pra quem queria que eu acendesse, tá aí, ó. Aceso aí pra vocês. Tá aí, ó. Vocês pediram, tá? Tá aí. Só Deus. Quem pediu, gente, tá aí o fogo, né? Lembrando, eu volto quando ele estiver maior. Ô, galerinha do canal, voltei, tá? E eu coloquei um pouco de carvão, só pra ele durar mais. Então por isso que o fogo não tá muito em cima. Mas olha aqui dentro. Olha aí, olha. Olha, tô enfiando a câmera no fogo. Porra, trincou. Porra. Olha, gente, olha. Olha que bonitinho, olha. Olha ele, eu vou tirar um carvão aqui. Tirando um pouquinho. Olha, gente, olha.
Viu, gente? Viu? Ó, que bonitinho. Eu vou pegar mais um papel ali pra tacar fogo. Tá, tchau. E, galerinha, né? Falou. Vídeo de fogueira foi. Falou! Adeus.